Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V8. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson V8 está a fazer um barulho estranho. Este sintoma é muitas vezes causado por um motor danificado ou a acumulação de sujeira nas escovas. Se não resolveres o problema a tempo, o teu aspirador pode parar de funcionar completamente, e isso poderá levar a danos adicionais. Portanto, é importante agir rapidamente. Para esta reparação, precisas de algumas ferramentas. Vais precisar de uma chave de fenda Phillips, uma chave de fenda plana, um multímetro e, claro, um novo motor compatível com o Dyson V8. Começamos a reparação. Primeiro, desliga o aspirador e remove a bateria para garantir a tua segurança. Em seguida, utiliza a chave de fenda Phillips para remover os parafusos que fixam a tampa do motor. Com cuidado, levanta a tampa e coloca-a de lado. Agora, localiza o motor, que está fixado por mais alguns parafusos. Lembra-te de anotar onde cada parafuso vai, pois precisas deles para montá-lo novamente. Uma vez localizados os parafusos, usa a chave de fenda para os remover. Com o motor solto, puxa-o suavemente para fora, desconectando qualquer cabo que esteja ligado. Se estiver difícil, não uses força excessiva, pois poderás danificar componentes adjacentes. Agora, pega o novo motor e conecta-o cuidadosamente, certificando-te de que os cabos estão bem fixos. Depois, coloca o motor no seu lugar e aperta os parafusos que o seguram. É muito importante que estejam bem apertados, mas não exagere na força, pois podes danificar a rosca. Agora, volta a colocar a tampa do motor e aperta os parafusos que removeste anteriormente. Antes de ligar o aspirador, verifica se não deixaste ferramentas ou peças soltas dentro do equipamento. Agora que tudo está montado, coloca a bateria novamente e liga o aspirador. Se tudo correu bem, o barulho estranho deve ter desaparecido. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante fazer uma manutenção regular do teu Dyson V8. Limpa os filtros frequentemente e verifica se há acumulação de sujeira nas escovas. Além disso, evita aspirar objetos grandes que possam danificar o motor. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.